Aquaman mouse, and I break your fucking legs, you little prick! What will you say? You will fucking say! NANI?! De pau mole. Tô foda! Você é burro, cara, que loucura. Que coisa absurda. Se fodeu. Mas eu já fui derrotado já umas 6 vezes.
Parabéns. Tá fugindo, meu parceiro.